Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, Carlos Maggioli, fazendo um vídeo aí para vocês, mostrando como que retira a prateleira da Consul Bem-Estar, entendeu? Consul Bem-Estar. Vocês gostando aí, dá uma curtida, se inscreve no meu canal e puder ativar o sininho, eu agradeço. Para receber as notificações. Vai limpar a geladeira aqui. Eu quero mostrar como que se retira. Como que se retira essa bandeja de vidro. Essa bandeja de vidro aqui, ó. Essa prateleira. Entendeu? Ela tem os vários encaixes aqui em cima, ó. Você pode ver aqui que tem um buraquinho com a trava. Mesma coisa do outro lado, ó. Esse fundo aqui assim, ó. Lá na frente lá é para trava. Entendeu? Olha a trava dela aqui de baixo, ó. Ó, para você tirar, você puxa uma trava para baixo, com a outra mão você puxa essa outra travinha aqui, ó, com as duas mãos, puxa a da direita e da esquerda e puxa ela para frente, ó. Ó, ela vai sair, ó. Mesma coisa essa de baixo aqui, ó. Você puxa ela aqui, ó, puxa essa trava para baixo. Puxa essa outra aqui também para baixo e você faz a retirada da bandeja, tá? Essa prateleira de vidro, entendeu? Mesma coisa nas outras partes. Você pode ver aqui, ó. Tem uma trava. Você tira, tranquilo. Você bota onde você quiser, entendeu? Os locais mais embaixo, mais em cima, entendeu? Você colocou, ó, travou. Beleza? Mesma coisa essa parte aqui, ela solta, entendeu? Isso aqui também sai para limpar. Essa prateleira aqui também sai, ó. Se você puxar direitinho, ó. Ela sai, entendeu? A de baixo, a mesma coisa, entendeu? Só para mostrar para vocês, tá? Aí, vocês gostando do vídeo aí, dá uma curtida e se inscreva no meu canal. Valeu? Um abraço aí.